Aqui. Primeiro mapa que tem autoestrada, velho. Doideira, Vou também, vou ficar aqui nem Mas fudendo. tem muito cover, né? Valeu, tô indo. Eu tava jogando FPP, velho. Eu Aí, esqueci. bora, Gal. FPP, velho. Bora, bora, tô indo com você. Cadê? Nossa, nós Ó, estamos mataram morrendo. nosso, mataram nossos inimigos, velho. Tamo safe, tamo vivo, velho. Ixi. Tem quantas horas, Fá? Tem que falar que você deixa o Eu tô PC aberto, aí com o 10 pessoal mil joga, também. né? Quantas ele tem de pump? Não, 4 Quase mil, 5 velho. mil, velho. Aí. Meu Deus. É hora pra caralho, velho. 4 mil horas, mano. Mas é jogo, deixa o jogo aberto, pô. É, isso é verdade, velho. Tem gente que É tem muita hora verdade, de CS, verdade. Deixa o jogo jogos, aberto. e aí deixa o jogo Deixa o aberto, jogo é aberto, é foda, mano. É foda. Não, tem que falar Na com o moral. Nets, não. Amanhã os caras estão fazendo notícia. Neymar tem 5 mil horas no jogo. Certeza. Que é isso, Ó, cara aqui. Ai, galera. Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Nossa, um cara aí, a gente fica de Nossa, palhaçada, tá vendo? Só vocês, velho. Aí, ó, na frente, ó. Me deu, pô! O cara é bom! Pô, eu tô chegando, tô chegando. Eu vou recuando aqui. Beleza, finaliza ele, Ney. Vai dar cover aí, já sei. Esse cara veio da onde, solo, velho? Tem kit, Gal? Tenho. Eu vou subir aqui na casa eu pra tenho procurar o 9 resto, guys. Mano, cadê os caras, velho? Eles estão aqui, eles não estão longe não, velho. Ainda mais que eles sabem que é a gente agora. É, então. Tá com cuidado aí. Esse cara veio sozinho, velho. Ele tava vindo antes, velho. Ele tava Boa, pelo mano. Crime, velho. E eu Puxar o achei que pé. ele tava de boa de nós quatro, tá? Tá tranquilo. Ah, eu acho que eu sei quem é esse cara, velho. Foi o cara que eu vi que. De paraquedas, velho. Eu esqueci do total dele. Ó, tem os loot do meu tempo. É, mas ele. Caralho. Ele foi pro lobby. Amassou, filho. Vai pro lobby. Ah, um eu matei já. Que é esse pacote Falta jammer? Tu, hein, ô Gal. Pacote agora, jammer é a mochila que tanca gás. Você não toma dano do gás com ela. Só que ela tem tipo uma durabilidade. Você fica. Abre o inventário ali, ó. Tem um 100, tá vendo? Ele vai diminuindo. O cara vê que você toma tique do gás. Cara, agora que eu vi o Nick parando aqui agora, eu falei, ué, mano. Bom, rapaziada, tem que achar um carrinho, velho. Eu queria achar Porra, aquele barco eu tô lá, em velho. Choque, eu tô Porra, em choque, não sei nunca. Aqui. Porra, nem Mataram o cheguei perto desse bar aí. Vem, tropinha. Aqui tá safe aqui. Olha lá. Vambora, nós estamos. Nós tem que andar junto, nós tem que então. Andar junto. Não, mas eu e o Ney tamo, tanto que a gente não morre. Ai, tô tomando relaxa, a ver com as costas. Relaxa. Tô chegando. Entra na casa aí. Correr, é os amigos correr, desses caras. Eu vou correr, eu tô correndo pra vocês, Pato. Correndo, então vem, eu tô correndo pra aqui. Tá correndo, tô de Ney, corre, Ney. Não, vou ficar aqui. Ajuda o Ney lá. É bizarro, tá aqui, velho. tá perto aqui, ó. Aí, usa aí. De alegria, ah, tô chegando. Pera. Esquerda, Ney. Vai de lado, Ney. Tô smocando aí, tô smocando. Tô puxando. E na direita, lá na rua. Eu tô vendo esse. Bloquei da direita. Tô tomando! Eita! Ai, tomei! Tem mais um aqui, hein? Dentro da casa tem, pá. Ah, vou matar Ai, o Ney! Me viu! Ah! Nossa, a gente tá buscando, velho. Não, fica vivo, Sparky. Foi mal minha essa ali, eu nem sei se o cara ali, velho. Os caras estão ali no meu corpo. Se fizer uma bomba ali, é God. Olha que tem cara nas minhas costas ainda, velho. Meu time full ainda. É TPP, Spa. É, eu tô ligado. Olha lá, viu ele ali? Na sua frente, rosa, aí. Né? É. Aí tem outro. Pertinho, esse ali. Não tá com a panela na mão, esse, né? Tá de brincadeira. Aí, cara, esse daí que a gente vai pelo de respeito, esse aí, pô. Oh, que isso, que falta de respeito isso aí, hein?
Pô, é, da panelada, é trevoso, pô, também, hein, Spark? Lá em cima, parece todo trevoso é, o seu nick. É, upada. É. Vendi o rim e comprei essa skin. Porra, mano, tava louco pra fazer essa skin aí, não consegui nem ferrando.